sob a proteção de Deus, damos por abertos os trabalhos da 27ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa, primeiro período da 18ª legislatura. Para o segundo secretário, leitura da ata da reunião anterior. Ata 5.522. Ata da 26ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa, primeiro período da 18ª legislatura. Aos 15 dias do mês de maio de 2017, sob a presidência da vereadora Aida Hofer, reuniram-se os 16 senhores vereadores. A ata da reunião anterior foi lida e aprovada sem emendas ou ressalvas. Foi lido o expediente que deu entrada na casa. Foram deferidas as indicações de número 696 ao número 820/2017. Ordem do dia. Foi apreciada e votada a matéria constante da pauta. Pedidos de informações número 044/045/2017. Moções legislativas número 104 e 106/2017. Requerimentos números 072 ao número 075/2017. Todas aprovadas. Horário dos partidos. PP, vereador Lucas Neves. PSD, vereador Gerson, vereadora Aida e vereadora Aida. PSC, vereador Chagas. PT, vereador Amarildo. PR, vereador Ivanildo Pereira. PMDB, vereador Vone e vereador Tiago Oliveira. PPS, vereador Maurício Batalha. Pequeno expediente, vereador Maurício Batalha. Envio de ofício de condolências à família enlutada pelo passamento do senhor James Gilson Berlim. Jair Júnior, ofício de igual teor aos familiares da jovem Camille Barbosa por decisão do plenário, ambos em nome da casa. Nada mais havendo, foi reunião encerrada às 20 horas, lavrando-se esta ata. Sala das sessões em 15 de maio de 2017. Em discussão, a ata número 5.522. Não havendo discussão, colocamos em votação. Não havendo manifestação, aprovada a ata 5.522. Convidamos a todos para em pé acompanharmos o momento bíblico. João 3:4, versículo 27. E João respondeu a seu amigo: ninguém pode receber alguma coisa se esta não for lhe dada do céu. Vocês mesmos são testemunhas daquilo que eu disse. Eu não sou o Messias, mas fui enviado na frente dele. É o noivo que recebe a noiva, e o amigo que está aí esperando se enche de alegria quando ouve a voz do noivo. Esta é minha alegria, e ela é muito grande. É preciso que cresça, cresça e diminua. João, capítulo 3, versículo 27. Ao primeiro secretário para a leitura do expediente, proposições e indicações. Aos vereadores que quiserem justificar as suas indicações. Pela ordem, vereador Pedro Figueiredo, por até 3 minutos. Boa noite ao nosso presidente. Parece que estava meio adoentada, machucada a perna. Já está no novo trabalho de novo, onde estava aí, mas hoje já está no seu trabalho, sua função de novo. Boa noite aos colegas vereador, a plateia que está na casa. Então, vim solicitar à Secretaria de Infraestrutura a revitalização do calçamento na rua Jorge Neves Vieira, altura do número 570, no bairro Santo Antônio. O calçamento encontra-se em alguns trechos da rua todo solto, causando danos aos veículos que por ali passam, inclusive impedindo aos moradores saírem de suas casas. Solicitar à Secretaria a abertura
de um pequeno trecho da rua Padre Agostinho de Reis, a rua Antônio Caldas, no bairro Santa Catarina, vimos que falta de pequeno trecho na rua para ser aberto. Nesse local já estão sendo construindo casas. A dona dos terrenos possui vários pedidos protocolados na prefeitura. Por isso peço à secretaria que aproveite as máquinas que estão na região e faça essa abertura nas ruas. Então, lá no esse terreno aí foi loteado lá do lado do bairro Novo Milênio. Então ali essa travessia vai ficar facilitar ali aquele morro que é muito forte ali, e a coisa ali não é muito difícil. Só chegar e pacar a máquina ali, já fazemos a travessia que o povo está pedindo ali. Solicitar à secretaria a instalação de um parque recreativo no terreno junto à academia da terceira idade no bairro Santa Catarina. As crianças costumam acompanhar seus pais até a academia. Solicitar a instalação dessa porque as crianças terem aonde brincar e não ficarem correndo nas ruas do bairro. Lá na academia já tinha o parquinho, só que tiraram para reformar. Eu acho que deve, não sei se foi essa administração nossa, eu acho que deve ter sido a passada. E não voltaram mais com o nosso parquinho da nossa região. E as crianças lá estão sem fazer um exercício, uma brincadeira lá. Queria lá que desse uma olhadinha com carinho lá para a nossa região e montasse esse parquinho para nós lá. Então essas são as indicações dessa terça-feira. Segunda-feira nós temos de volta com outras indicações para o nosso trabalho. Muito obrigado. Obrigada, vereador. Vereador Jair, dispensa. Vereador Ivanildo, por até 2 minutos. Senhora presidente, senhores colegas de trabalho, senhores que acompanham nós no plenário e meio de comunicações. Hoje é uma indicaçãozinha aqui para o secretário de obra, né, do bairro Santa Mônica, para que seja construída uma lombada na rua Santos Futebol Clube, para atrapalhar um pouco a velocidade dos automóveis que estão passando muito, muito corrido nessa rua lá. Então, nós estamos pedindo para a Secretaria de Obra que seja construída. Também no bairro Santa Mônica, mais uma reforma de uns boca de lobo, né? Na rua Vasco da Gama, também que tá tem uns boca de lobo lá, né? Que estão meio séria a coisa lá e o pessoal quer um bairro limpo. Então, a gente está fazendo esse pedido para o secretário de Meio Ambiente, secretário de obra, que dê uma olhadinha lá no nosso bairro Santa Mônica, lá que eles estão solicitando. Obrigado. Próximo inscrito, vereador Osni Freitas, por até 2 minutos. Boa noite, senhora presidente Aida, mesa diretora, senhores vereadores, público presente. Agradecer a Candinha, minha esposa lá, Rosane, Alexandra. Então, eu tenho duas indicações aqui. É sobre o cascalhamento no bairro Vila Maria também. Na rua Romualdo Antônio do Pilar. Um cascalhamento que com essa chuva saiu tudo as pedras, né? E está muito ruim lá. Inclusive também a Avenida João Schultz. Então essa é uma indicação. Se puderem dar uma mão lá, tudo bem. Se não, também não tem problema. E também temos a avenida aqui, Avenida Cará, um pedido de alagamento da rua, que tem os caminhões, né, que vindo de lá para cá, não tem como. Estamos pedindo ali para dar uma aberta na rua da avenida, às esquerdas, que daí. Porque senão é perigoso, já deu vários acidentes ali, então o povo está pedindo para dar uma largada lá, se puderem. É isso aí, muito obrigado. Próximo vereador, vereadora Marildo Farias, por até 2 minutos. Dispensa.
Próximo vereador, Bruno Hartmann, por até 2 minutos. Boa noite, senhora presidente, os demais vereadores, todo o pessoal que nos acompanha aqui no plenário e pelos meios de comunicação. A gente vem aqui fazer duas indicações. Primeiro, determinar a secretaria competente o estudo de viabilidade no sentido de realizar o serviço de cascalhamento na rua Pedro de Souza Lopes, no bairro Getal. Essa rua é de acesso ao Parque de Exposições e foi realizado apenas um patrulhamento na via com a proximidade da Festa do Pinhão. E o consequente aumento do tráfego local, o cascalhamento se faz urgente. Ainda mais agora com o aumento de turistas na Festa do Pinhão passando constantemente naquela via. Oi? Quer falar? Então, a segunda indicação é determinar também a secretaria competente o estudo da viabilidade no sentido de realizar reparos no calçamento que fica no entroncamento das ruas Coronel Lica Ramos e Major Brás Moreira, no Sagrado Coração de Jesus. Estive ali naquela rua dando uma observada e muito paralelepípedo solto no local e buracos no meio da via. Então, um cascalhamentinho, uma organizaçãozinha ali, não é muito trabalho e seria uma melhoria boa para o bairro Sagrado Coração de Jesus. Muito obrigado. Próximo vereador... próximo vereador, David Moro, por até 3 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, cumprimento a todas e a todos que se fazem presente nesta noite. A indicação de número 837, nós solicitamos que seja instalado semáforo para pedestres nos sinais que ainda não tem. Hoje nós temos bastante nas principais avenidas alguns semáforos que não contemplam o sinal para pedestre. E com isso, muitas vezes os pedestres achando que ainda estão no direito de atravessar, porque estão na faixa, e com isso ocasionando acidentes, né? Se tem o semáforo para pedestre, facilita as pessoas que utilizam a faixa. Então, a nossa solicitação à secretaria competente para implantação de semáforo para pedestre nos principais acessos de sinais nas principais vias. A outra indicação, de número 837, solicitamos a viabilidade de melhoria na rua Osni Medeiro Regis, no bairro Araucária. Na verdade, o bairro Araucária, eu estive por lá e as ruas que não são de asfalto, que não são calçamento, elas estão necessitando, né, vereador Pedro Figueiredo, de melhoria lá nas ruas, e é uma solicitação aí dos moradores que solicitam, então, melhoria naquelas vias. E a indicação de número 840, é solicitar à Secretaria Estudo de Viabilidade, à Secretaria Competente, para melhoria na rua Áureo Ramos, Lisboa, no bairro Santo Antônio. Também necessita de patrulhamento, cascalhamento, limpezas de boca de lobo, de subtrução de boca de lobo. E, na verdade, é claro, como eu tenho dito aqui, que a gente solicita, às vezes, especificamente numa rua, mas é claro que a secretaria competente já tem providenciado e faz o devido bairro todo, até por uma questão de logística. Então, se faz necessário que, quando vá num bairro, procure fazer todo o trabalho que tem naquele bairro e, com isso, economizando e melhorando, não ficando descontentamento a alguns moradores. Porque até então a gente tem... muitas pessoas têm dito, mas obra de prefeitura nunca consegue fazer na totalidade. Se faz a boca de lobo, não se faz a tampa. Então nós temos que acabar com esse mito. Temos que ir lá, se fez a boca de lobo, tem que fazer a tampa e sucessivamente. Então, o ideal é que, quando se passe no bairro, já procure fazer o melhor que puder para que fique contente, para não estar voltando posteriormente para fazer. Então, a determinação seria chegar no bairro e, sem concluir, não se,
não se deslocar daquele bairro para um outro. Então eu acredito que isso, aos poucos, as coisas devem ir acontecendo, só para concluir, aos poucos deve estar acontecendo isso, já tem demonstrado aí ao longo desses 4 meses que está sendo feito melhorias dentro do possível, entre, claro, que falta de recurso, a gente entende, mas com todas as dificuldades com o maquinário tem acontecido e eu tenho certeza que os nossos pedidos serão atendidos, os nossos, através da nossa comunidade, serão atendidos. Muito obrigado. Continuando, vereadora Aida Hofer, por até 3 minutos. Gostaria de cumprimentar o presidente em exercício, o vereador Maurício, cumprimentar a mesa, demais vereadores, toda a população que acompanha a sessão na noite de hoje. Dizer que eu venho justificar uma das indicações com relação à reconstrução do ponto de ônibus na rua Jerusalém, no bairro Vila Marisa. É um ponto de ônibus importante, porque ele fica em frente a uma unidade escolar e tem um fluxo de pessoas bastante forte. Então, o ponto de ônibus ele realmente está caindo. Então, nós precisamos que seja feita a reconstrução, porque as pessoas estão ficando expostas à chuva, frio e outros intempéries que podem ocorrer. Também solicitamos à secretaria competente estudos de viabilidade para a limpeza e manutenção do parque infantil e academia da terceira idade na Avenida Corina Caon, no bairro Jardim Celina. É um pedido da comunidade e realmente é só uma roçada. Eu acredito que já dê condições de as crianças voltarem ao seu lazer normal e as pessoas também daquele bairro poderem frequentar a academia. Precisa fazer a manutenção do parquinho e a limpeza do terreno da academia e do parquinho que ficam próximos um do outro. A gente sabe que o poder público vem fazendo esse trabalho, mas ainda com esta troca de funcionários efetivo para os funcionários de carreira, do concurso, está havendo uma defasagem de funcionários na Secretaria do Meio Ambiente. Mas a solicitação as pessoas nos fazem e nós precisamos levar até o executivo. Então, gostaríamos de que, se possível, o secretário Tchatchá atendesse esta indicação, porque Lages já tem poucos pontos de lazer. Ainda não poder utilizar a academia e o parquinho do bairro realmente limita as possibilidades de lazer. Então, a gente conta com o apoio aí do executivo. Muito obrigada. Queria aqui agradecer a presença do Dr. Kiko Ranzolin, meu amigo e colega advogado, ao Robertinho, vereador da Vard, ao Tairone, também servidor público, a Candinha sempre presente e aos demais pessoas aí que estão no plenário. Próximo inscrito é vereador Vone. Dispensa. Próximo inscrito, vereador Lucas Neves, por até 3 minutos. Cumprimento a presidente vereadora Aida, em nome dela os demais colegas vereadores, a comunidade que nos acompanha aqui no plenário da Câmara. Estamos trazendo algumas solicitações que nos foram feitas pela comunidade. A primeira em relação à rua Douglas Apelini, lá no bairro Popular, onde estive ontem à tarde conversando com a comunidade. Foram abertos alguns buracos lá já há mais de 2 anos para a rede de esgoto do complexo Ponte Grande, e com a paralisação das obras, os buracos ficaram abertos e hoje tem água parada nesses buracos,
e a comunidade está solicitando que até que a obra seja retomada, especialmente a parte de esgoto do complexo, que pelo menos sejam fechados esses buracos, evitando então o acúmulo de água. São buracos grandes e a gente está encaminhando inclusive as fotos para a secretaria. Também estamos solicitando aqui, solicitação que nos foi feita pela comunidade do bairro Guarujá, a rua Nossa Senhora da Saúde, onde nós estamos solicitando melhorias no sistema de esgoto, reclamação da comunidade lá no bairro Guarujá. Também estamos solicitando ainda no Guarujá a questão do meio-fio da Avenida 31 de Março, onde a comunidade tem solicitado, o vereador Chagas, o senhor que é lá da região, a revitalização do canteiro central da Avenida 31 de Março, né? Reforçando aqui o pedido que já foi feito pelo vereador Chagas. Também estamos solicitando, aqui ontem estive lá no bairro Várzea visitando a Avenida Antônio Ribeiro dos Santos, parte que ainda não tem asfalto. Então nós estamos, primeiro, solicitando a viabilidade, o estudo para que seja pavimentado o restante da Avenida Antônio Ribeiro dos Santos, pelo menos até a linha ferroviária. Num primeiro momento, também solicitando que seja feito cascalhamento, patrulhamento e cascalhamento daquele trecho que ainda é de chão, porque passam muitos caminhões carregados de tora lá e o pessoal está reclamando da poeira, e também solicitando as empresas que fazem o transporte de toras, que vem lá do Guará, para que procedam a passagem de um caminhão-pipa naquele local, porque isso acontecia 5, 6 meses atrás e hoje não está acontecendo mais, e a comunidade está sofrendo com a poeira lá, a gente está pedindo isso aqui também. Estamos solicitando ainda no bairro Guarujá, limpeza do córrego na rua Dias Velho, com que fica nos fundos da Escola General Pinto Sombra, e solicitando também a limpeza de um córrego na rua 22 de abril com a Vera Cruz, também no bairro Guarujá. E para encerrar aqui, já vou antecipar o pedido dos meus 30 segundos, no bairro Várzea, solicitando no cruzamento da Antônio Ribeiro dos Santos com a rua Lídia Monteiro da Silva, onde tem um desnível bem grande e o pessoal está tendo dificuldade para acessar a avenida por causa daquela situação. Essas são as nossas indicações de hoje que nós encaminhamos ao Poder Executivo para que dê atenção à nossa comunidade. Muito obrigado. Próximo vereador, Maurício Batalha Machado, por até 2 minutos. Boa noite, senhora presidente, vereador Thiago, compondo a mesa, vereador Chagas, vice-presidente, os demais vereadores, as pessoas aqui que estão conosco nessa noite, em casa, internet, Facebook. Duas indicações, senhora presidente, essa noite. Uma é da estrada do antigo lixão de Lages, que passa ao lado do Aeroporto Federal, onde a comunidade ali tem solicitado, liga BR-282, acredito, ao bairro Guarujá, ali aquelas adjacências, tem solicitado a manutenção, principalmente cascalhamento, alargamento e nivelamento, que está difícil da população utilizar. E outro pedido, uma indicação, secretaria competente, provavelmente seja a Secretaria de Meio Ambiente, acho que o vereador Gerson, líder do governo, podia nos ajudar nesse pedido, vereador, em relação a medidas de adoção de placas indicativas, principalmente das saídas da cidade nas principais vias, principais avenidas, e indicação dos principais pontos turísticos que nós temos na cidade, catedral, parque de exposições, que a gente consiga, a gente sabe da dificuldade financeira que os municípios vêm atravessando, o próprio país, né, já realidade, vereador Zido, atual, mas que com o tempo se vá se fazendo gradativamente uma avenida, uma segunda avenida, ou a cada 2, 3 meses, vá se melhorando a sinalização, as saídas para Florianópolis, Porto Alegre, Curitiba, né, as BRs, nós temos 2 importantes BRs aqui que cortam nosso município, a 282 e a 116. Então seriam esses 2 pedidos, em especial a gente tem visto a dificuldade que o secretário Clayton tem sofrido pelos inúmeros pedidos de melhoria das ruas. Nossas ruas, a maioria são... não tem calçamento ou asfalto, não são pavimentadas. Então isso
Eu vou pedir meus 30 segundos. Acho que a maior demanda que nós temos hoje de indicações em relação à manutenção das ruas e a dificuldade, né? A gente tem que saber da dificuldade atual, mas pleiteando essas melhorias. E acredito que, com o tempo, vereador Marildo, a gente vai reduzir essa demanda e outras demandas surgirão. Até porque existe a proposição de várias ruas serem pavimentadas por vários, tanto por recursos estaduais quanto por recursos federais de emendas, e a questão da pavimentação solidária, que a gente sabe que algumas moradores já estão se movimentando utilizando a legislação anterior. Então, seriam isso os meus pedidos, senhor. Questão de ordem, pela vereador ordem. Jair. Eu gostaria que fosse incluída na pauta a emenda à Lei Orgânica número 2 de 2017. E segundo requerimento que quero fazer à noite de hoje é a alteração da audiência pública a respeito do que se trata a audiência pública. Do desporto, do desporto em Lais. A discussão da audiência pública de desporto em Lais a pedido do secretário do superintendente da Fundação de Esportes e do vice-prefeito, então, para que seja remarcada para o dia 31/5. Já consultou a data na secretaria? Tá. Será colocar em votação o pedido do o vereador Gerson, por gentileza. Eu queria saber qual que é a emenda, qual que é a titularização da emenda, vereador G. Emenda à Lei Orgânica, só para todo mundo entender, né, o que se trata. Emenda à Lei Orgânica foi apresentada no dia 1º de fevereiro. Trata-se da mudança do artigo 43 da Lei Orgânica, que muda o recesso parlamentar, diminui de 60 para 30 dias o recesso parlamentar, assinada por este vereador, por Bruno Hartmann, Amarildo Farias, Bugre, Aidamar, Lucas Neves e o então vereador Samuel Ramos. Pois não, vereador. Eu gostaria que o vereador Jair considerasse esse pedido, ou então os vereadores, porque estamos na comissão justamente discutindo sobre todas as emendas, vereador Amarildo, que fazem a alteração, vereador Vone, do regimento interno. Para quê? Para que a gente faça isso. Já foi constituído, segundo a presidente, foi constituída essa comissão, estamos trabalhando na comissão, estudando emendas por emendas, e aí sim, vereador Bruno, apresentá-las a todos os vereadores, para que sim, juntos, possamos fazer e estudar a melhor forma para todas as emendas. Peço que o senhor reconsidere, acredito que nós estamos estudando, nosso presidente da comissão, Maurício, também pode contribuir, estamos estudando emendas por emendas, para depois sim, vereadora Marildo, discutir entre os vereadores qual é a melhor opção de cada uma delas, vereador Vone. Passo a parte ao vereador Amarildo, vereador Maurício. Pela ordem também, senhora presidente, já que acabou o tempo do nosso líder do governo, Gerson, né, vereador, nosso vereador. Como presidente da comissão, a gente tem discutido, vereador Jair, essas questões, inclusive vereador Amarildo, vereador Thiago, vereador Gerson, inclusive tem um requerimento seu assinado também na comissão, solicitando a revisão das férias. Nós já estamos com praticamente pronto o esboço, apresentaremos as matérias acatadas e as não acatadas para discussão entre os 16 vereadores, para alguma adequação que haja necessidade nos próximos dias. Eu recebi, inclusive, informação, vereador Jair, de que este ano nós teremos que ter uma paralisação em virtude de reformas do nosso plenário de praticamente 10 a 15 dias. Então, ficaria inviabilizado a gente ter sessões aí em algum período, seria aproveitado esse período desse recesso do meio do ano. A nossa comissão já acatou a exclusão das férias do meio do ano, se eu puder complementar, senhor presidente. E até porque foi uma ideia inicial, em janeiro, nossa primeira reunião, quando da eleição da mesa,
de reduzirmos as férias. Seria uma ideia coletiva. Então, eu já conversei com o vereador Amarildo, conversei com o vereador Bruno. Diante do atendimento pela comissão da sugestão dos colegas, solicito aqui, até para questões de demonstração que nós estamos trabalhando em coletivo, que seja pedido o arquivamento, porque a matéria vai ser tratada e foi acatada na comissão a redução das férias anuais e das sessões dos períodos legislativos. Então, seria, até por questão de bom senso, como foi acatada, trazer depois em grupo para análise e discussão. Seria essa a minha ponderação. Obrigado. Eu também gostaria que o vereador reconsiderasse, haja vista que nós tivemos reunião com a mesa diretora e nós colocamos um calendário, porque a obra de reforma da Câmara está sendo licitada. E o plenário aqui será alterado, seguindo a sugestão de vocês, que coloquem as cadeiras ao lado e que os vereadores não fiquem de costas para a população. Então, no recesso, como a reforma da Câmara é telhado, é externa, interna, e o plenário vai sofrer essa reforma, nós já trabalhamos o calendário para dar 20 dias. Vai ter uma semana em que vai passar por aprovação, claro, mas já fizemos um estudo prévio. Vai ter 3 sessões numa semana para poder liberar o plenário uma semana para poder fazer o trabalho desta forma. Então, gostaria que o vereador entendesse que a comissão já está acatando esta sugestão, que é nossa, na verdade, né? Ela não tem dono nessa sugestão, ela é nossa. Senhor presidente, cumprimentar a Vossa Excelência, e ao mesmo tempo eu tenho certeza de nós deixarmos, vereador Jair, para um próximo momento, onde vai ser feita a revisão. Eu acho que se nós começarmos a fatiar, a coisa fica meio complicada. Então, eu acho mais viável a gente poder estar fazendo esta revisão e, no momento certo, estarmos, se tiver que fazer alterações, fazermos num único momento para que não haja esse desgaste e não tenha essa necessidade de fatiar. Então, eu peço que a Vossa Excelência reconsidere, e caso a Vossa Excelência não reconsidere, que se coloque em apreciação de todos os vereadores para a retirada desta matéria. Muito obrigado, senhor presidente. Eu acho que realmente a gente vai ter que alterar o regimento interno. O regimento prevê que em requerimento não tem discussão, mas a gente está discutindo o meu requerimento aqui. Entretanto, não sei se os vereadores estão com medo de votar a emenda que diminui para 30 dias o recesso, pelo que foi passado pelo presidente da comissão, o vereador Maurício Batalha. A ideia é diminuir para 45 dias, a emenda prevê a diminuição para 30 dias, então eu mantenho o meu requerimento, então que se vote o meu requerimento, se rejeite, daí vocês se entendam com o povo. O meu requerimento quero que seja votado. Continue em discussão? É pela ordem, desculpa. Pela ordem, vereador Chagas. Eu quero pedir desculpa. Quero cumprimentar o presidente, quero pedir desculpa por não poder fiz uma cirurgia e não posso falar. Eu acho o seguinte, vereador Jair, eu não ia falar nada. Como sempre, o senhor disse que o vereador tem medo. O vereador que tem caráter não tem medo. Vereador que quer colocar medo no outro, o senhor não deve fazer isso. Cada um vota com a sua consciência e como quer. Vereador Chagas, não voto com a Vossa Excelência, porque a Vossa Excelência quer adiantar as coisas. Se tem um grupo de vereadores, uma comissão que está fazendo o trabalho deles, está tentando mudar o regimento da casa para melhorar a nossa situação aqui dentro. Foi solicitado a Vossa Excelência que o senhor retirasse, o senhor não quer retirar. Então vamos colocar o plenário que ganhamos melhor. Obrigado. Vereador Jair, eu tenho medo de não votar. Eu acho que a Vossa Excelência tem que se colocar no seu lugar e respeitar seus colegas. Se é viável, você discutir os seus pensamentos, as ideias, mas respeite a todos os outros vereadores. Aqui ninguém tem medo, pelo menos eu não tenho medo. Entendeu? Eu acho que a Vossa Excelência tem que maneirar sua língua, tá? Respeito a opinião de todo mundo.
mas gosto de ser respeitado. Não tenho medo de matéria nenhuma. Então, Vossa Excelência, peço a Vossa Excelência que respeite os seus colegas. Obrigado. É uma questão de ordem e daí vamos... Vereador Jair, Vossa Excelência bem sabe que tem uma comissão que está fazendo essa avaliação. Mas, mais uma vez, o que me deixa chateado é você colocar todo mundo no bolo aqui, gente. Mais uma vez, vereador, você sabe a minha admiração que eu tenho por você, pela Vossa Excelência. Agora, você falar que nós estamos com medo de votar, para aí, né? Temos que acabar com essa palhaçada dentro dessa casa. Né? Nós respeitamos, o senhor tem todo o direito da palavra, mas nós também temos. Agora, me consulte quando o senhor for me colocar no bolo e dizer que nós temos medo de votar. Este vereador que vos fala aqui não tem medo de votar. Ele estuda as matérias, avalia e depois faz a votação. Por gentileza, o senhor comece a respeitar a minha pessoa e as pessoas dos nobres, os nobres colegas que estão aqui hoje. Pela ordem, vereador Marinho. Cumprimento a senhora presidente, os senhores vereadores que estão no plenário. Me atrasei porque eu estava em Celso Ramos visitando os vereadores de lá. Eu já vou declarar o meu voto, que eu sou contra, vou votar contra. E Vossa Excelência tem que respeitar mais a nossa idade. Tem que ser colocado no seu lugar. Ele desrespeita todos, da oposição, da situação. Ele chega, diz o que quer, faz o que quer e depois fica olhando. Se coloque no seu lugar, como diz o vereador Vone, e respeite os vereadores, que hoje eu estava em missão, porque nós já somos mal falados, que chega. Vindo de Celso Ramos, Anitta Garibaldi, Cerro Negro, Campo Belo, Capão Alto agora, para chegar aqui e ver uma palhaçada dessa. E é a queixa de todos os vereadores, que nós não temos mais respeito, gente, todos eles, diz que nós temos que nos colocar no nosso lugar de representante do povo. Agora eu chego aqui, este vereador Jair desrespeitando a todos, colocando numa vala comum. Pela ordem, vereador Lucas Neves. Presidente, só eu assinei inicialmente junto com o vereador e outros colegas este projeto de emenda à lei orgânica, porque acredito e sei que é legítimo essa proposição do senhor vereador. E disse ao senhor que estaríamos juntos e prosseguiremos juntos. No entanto, nós temos uma comissão formada nesta casa e nós não podemos transformar a lei orgânica ou seja o nosso regimento numa coxa de retalhos. Por isso, em respeito às pessoas que estão se reunindo semanalmente para reformar o regimento, eu acredito que a gente tem de deixar essa questão para ser tratado por essa comissão, para que não fique algo isolado. Então, eu vou manifestar aqui que votarei para que a gente possa discutir isso, continuar discutindo com a comissão que já está tratando disso, inclusive da redução. Obrigado. Em questão, uma questão de ordem, vereador Thiago. Boa noite, senhora presidente, boa noite a todas as pessoas presentes no plenário de hoje. Em primeiro lugar, quero dizer que é um desrespeito com a comissão que foi criada. E da maneira que está sendo feita, pura e simplesmente para criar um embrólio e causar desconforto entre os vereadores. A gente sabe que essa comissão foi criada no início do ano para a gente resolver de maneira séria e com responsabilidade todas as questões e falhas do nosso regimento interno e também da nossa lei orgânica. E eu declaro desde já que meu voto é favorável sim, que a gente acabe com a questão do nosso recesso do mês de junho. Mas sou totalmente contrário que a gente vote agora. Senão a gente pode acabar com a nossa comissão. O que adianta a gente estudar, se debruçar sobre um projeto e vir aqui votar ele picado? Toda vez a gente trazer um projeto para votar, vamos votar uma emenda do regimento, uma emenda da lei orgânica. Então não adianta nada a nossa comissão. Eu vim hoje, saí de casa hoje às 3 horas e fiquei das 3 às quase às 18 horas. Eu, o vereador Maurício, quem mais estava conosco, o vereador Amarildo, ficamos ali conversando, item a item, para chegar aqui à noite ter que votar um item separado. Então não é justo. Então é o seguinte, eu desde já declaro que quando for em votação a comissão com relação a esse item, seria favorável sim. Sou contra o recesso de julho, mas sou totalmente contra a gente votar nesse momento.
Nós temos aí dois momentos. O vereador fez uma questão de ordem, nós não estamos discutindo o requerimento, estamos dando a palavra, uma questão de ordem para cada vereador, e Vossa Excelência usou a questão de ordem para duas matérias distintas. Então, nós vamos colocar em votação primeiro a mudança da data da audiência pública. Se todos os vereadores concordam, permaneça como se encontram. Aprovada a mudança da data da audiência pública solicitada pelo vereador. E deixar muito claro que o que nós vamos votar agora não é se é a favor ou contra o recesso. O que o vereador pediu é a inclusão da emenda na pauta do dia. É isto que nós vamos votar. Não vamos votar, não é o momento, não está em discussão se somos a favor ou contra o recesso. Exatamente. Não tem parecer, não tem nada. E eu fui uma que assinei, que sou favorável também a não ter o recesso, só que precisamos discutir isso, e os vereadores serão chamados, todos os 16, pela questão da obra que será feita nesta casa. Não podemos confundir, não está sendo votado se terá recesso ou não. Está sendo votado a inclusão do seu pedido de mudança à lei orgânica, que não é seu, que é assinado por vários vereadores, que é nosso, que é de vários colaboradores. Então, está sendo pedido a inclusão. Então, vamos colocar em votação, se os vereadores concordam, que seja incluído a mudança à lei orgânica, no que diz respeito ao recesso escolar de julho, na pauta de hoje. E isso é o que está sendo votado agora. Então, como já foi dado a palavra por uma questão de ordem, agora vamos colocar em votação. Os vereadores que concordam com a inclusão, permaneçam como se encontram. Rejeitado, vejam bem, gente, rejeitado a inclusão na pauta do dia. Nós não podemos confundir o que votamos, porque tem gente que não gosta de entender as coisas. Nós não rejeitamos os 45 dias de férias. Isto vai vir à votação ainda. Não vamos sair daqui sendo demagogos ou se fazendo que não estamos entendendo o que está acontecendo aqui. Eu acho que todos os vereadores que estão aqui merecem respeito. O que foi votado aqui, que não concordamos com a inclusão desta matéria hoje. Por quê? Porque tem uma comissão trabalhando esta questão. E meu voto de antemão, eu sou favorável sim, eu assinei, eu sou favorável, o vereador estava na comissão, sabe do meu posicionamento, sou favorável a não ter recesso em julho. Mas se não tivermos este ano, vereador, não sei como vamos arrumar a Câmara. Você sabe quanto custa isso? É muito caro tirar uma sessão daqui. E se nós estamos trabalhando com redução de gastos, esse é o caminho. E a gente não está aqui brincando, sabe o que está fazendo. Antes de iniciar a ordem do dia, passamos à leitura da correspondência. Ofício 354/2017, Secretaria Municipal de Educação, Lages, 12 de maio de 2017. A presidente da Câmara de Vereadores de Lages, Aidamar Seminotti Hofer. É com genuína alegria que a ESMEL, Secretaria Municipal de Educação de Lages, utiliza-se do presente para externar seu agradecimento pela contribuição com a divulgação do primeiro Seminário Catarinense de Educação Matemática, realizado pela Secretaria em parceria com a Uniplac e o IFSC, em 6 de maio. O evento mostrou-se um significativo momento para o compartilhamento de experiências e saberes. A partir da realização de oficinas e da palestra com o professor Rubens Ferronato,
tivemos um marco norteador para os avanços qualitativos desejados para a educação permanente de profissionais da área de matemática. Dessa forma, superamos todas as expectativas com mais de 200 inscritos. Por isso, reiteramos os nossos sinceros agradecimentos pela sua contribuição para o sucesso deste evento. Aguardemos a sua agenda, a segunda edição. Sendo que se apresenta para o momento, despedimos-nos registrando protestos de elevada estima e grata consideração. Valdirene da Silva Vieira, secretária municipal de Educação, Ivana Helena Michalchuk, diretora de Ensino e Educação de Lages. Realmente, parabenizamos aqui a Secretaria de Educação pelo belo seminário realizado no que diz respeito à discussão da matemática para os alunos do 5º ao 9º ano. Foi um seminário que envolveu, inclusive, professores de fora e foi um sucesso. Parabenizamos aqui a Secretaria de Educação. Passamos à ordem do dia. Pedido de informação número 046/2017. Vereador Ivanildo Pereira, PR, ao chefe do Poder Executivo Municipal, excelentíssimo senhor prefeito Antônio Seron. Sobre o fornecimento de vacinas pela Secretaria de Saúde, se questiona. Das vacinas fornecidas nos postos de saúde, quais estão faltando atualmente? 2. A vacina BCG está entre as faltantes? Em caso positivo, desde quando está ocorrendo essa falta? 3. A previsão de normalização e disponibilização das vacinas faltantes e da BCG? 4. Há processo licitatório em andamento para a compra destas vacinas, inclusive BCG. Em caso positivo, em que fase se encontra e qual modalidade adotada? Vereador Ivanildo Pereira, PR. Em discussão, o pedido de informação número 046, vereador Ivanildo Pereira. Senhora Presidente, senhores colegas de trabalho e as pessoas que acompanham nós em plenário e meios de comunicação. Então, essa vacina aqui é a primeira dose, né, da criança que ela recebe. Então, está faltando essa vacina na nossa cidade, senhora Presidente. E nós estamos preocupados com isso, porque a primeira dose da criança, né, que se recebe, então está faltando por quase todos os nossos postinhos, nos hospitais. Então a gente está preocupado com isso aí, está muito, é preocupante, porque para evitar, né, de doenças contagiosas, vocês sabem que hoje qualquer coisa estão pegando uma doença, uma bactéria aí, no nascimento de uma criança, já tem que receber essa dose. Então a gente está bem preocupado, e eu acho que todo o povo da nossa cidade estão preocupados. Muitos remédios estão faltando na nossa cidade, mesmo sendo pago. Então, mas principalmente com as crianças, né, que têm os primeiros dias de vida, que seja atendido, que nós temos que trazer essa vacina para a nossa cidade com mais urgência. Então, é isso hoje o meu pedido de informação, para que a nossa cidade obtenha essa vacina, que é muito útil para as crianças. Muito obrigado. Cumprimentamos aqui o presidente do bairro Getal, o senhor Pelé. Cumprimentamos o presidente do bairro da Várzea, o senhor Joelson. Cumprimentamos e agradecemos a presença dos alunos do Centro Acadêmico Veterinário CAVE. Sejam sempre muito bem-vindos. Agradecemos a presença do senhor Dedão, líder comunitário do bairro Getal. Agradecemos a presença da Rosane e Alexandra Freitas, esposa e filha do vereador Osni Freitas, que estão prestigiando a sessão também na noite de hoje. E, por último, cumprimentamos e agradecemos a presença da Catiane, Luciane, Cristiane e Flávio, equipe de saúde bucal, Estratégia Saúde da Família. Muito obrigada, e a gente fica realmente muito feliz quando a casa está
cheia, porque a gente percebe que o interesse da população tem que sempre aumentar quando se fala das questões do Legislativo. Obrigada a presença de todos. Continua em discussão o pedido de informação número 046. Os vereadores que quiserem discutir, não havendo discussão, colocamos em votação. Aprovado. Moção Legislativa número 105/2017. Parabenizo os alunos do EMEB Coronel Thiago de Castro pelo título de campeões de futsal sub-13 dos Jogos Escolares do Sistema Municipal de Educação de Lages. Gesmel. Vereador Pedro Figueiredo, PSD. Em discussão, a moção legislativa número 105, vereador Pedro Figueiredo. Então, boa noite aos nossos presidentes, colegas vereador, pessoal que estão na casa, olhando, curtindo o nosso trabalho, pessoal da rede de comunicações. Então, nossa moção hoje é para parabenizar a equipe da Escola Manuel Thiago de Castro, que juntos com a direção e os professores recebem um título de campeões, com a equipe da categoria sub-13 dos Jogos Escolares do Sistema Municipal de Educação de Lages, o Jamel. Nesta mesma competição participaram 32 equipes da rede municipal com 1.200 alunos envolvidos. Um grande orgulho para o esporte de Lages e as escolas do município. Então, nós fizemos a moção para entregar ao certificado aos alunos, professores. Então, mais tarde, nós vamos entregar aos certificados, aos campeões e aos professores de físicas. Então, muito obrigado. Em discussão, a moção legislativa número 105. Não havendo discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção legislativa número 107/2017. Aplauso à equipe Saúde Bucal da Unidade Básica de Saúde do bairro Sagrado Coração de Jesus. Vereador João Maria Chagas, PSC. Em discussão, a moção legislativa número 107. O vereador Thiago vai representar o vereador João Maria Chagas, que está impossibilitado de fazer uso da palavra. Boa noite, senhora presidente. Boa noite, colegas vereadores. Uma boa noite especial a todos os alunos do CAVES, faz presente a noite de hoje. Um prazer enorme recebê-los aqui. É muito bom ver que a juventude está engajada nos trabalhos do Legislativo. Parabéns ao vereador Bruno, que traz essa juventude para dentro da nossa casa. E, por ironia do destino, vou representar o meu colega Chagas, que faz uma moção de aplauso à equipe Saúde Bucal da Unidade Básica de Saúde do bairro Sagrado Coração de Jesus, que também atende o bairro São Cristóvão. E ele, infelizmente, não pode fazer uso da palavra porque fez uma cirurgia nos dentes. Então, quem sabe ele não assistiu, né, quando criança, o teatro que dizia Era Uma Vez no Reino dos Dentes. Mas enfim, gente, queria aqui agradecer a vocês pelo trabalho que vocês realizam para essas crianças na faixa etária de 5 a 7 anos. E é um trabalho de grande relevância que com certeza traz grande reflexo para eles ao longo de suas vidas e também leva para dentro de suas casas aí todos os ensinamentos que vocês trazem para eles. Isso é um trabalho que vocês fazem, que além de ser um trabalho de saúde pública, também é um trabalho de educação. Vocês ajudam a formar caráter, formar pessoas, né? Isso é muito importante. Então fica aqui o reconhecimento não deste vereador, não só deste vereador, mas desta casa e todos os vereadores. Então fica aqui essa moção de aplauso e reconhecimento. E futuramente, né, Chagas, iremos entregar aí para eles, terça-feira, semana que vem, o Chagas está me dizendo aqui, que a gente irá fazer a entrega para vocês de diploma e certificado desta casa em forma de reconhecimento do trabalho de vocês. Nosso boa noite, muito obrigado à presença de todos. Continua em discussão, vereador Maurício Batalha Machado.
Senhora Presidente, que saudar os alunos, né, do CAV, Centro Agroveterinário, onde tive uma irmã veterinária formada nesse Centro de Excelência Educacional, Universitário. Vocês estão em boas mãos, tem amigos professores lá, certeza que serão excelentes profissionais. Saudar a equipe de saúde bucal, onde trabalhamos na saúde de 2013-2014, o odontólogo Flávio, a odontóloga Cristiane e a Catiana, auxiliar de saúde bucal. A gente sabe a dificuldade do dia a dia, vereador Thiago. O senhor que falou em nome do vereador Chagas, né? Parabenizá-lo também pela homenagem. O dia a dia de vocês nas unidades. Muitas vezes, em virtude das situações do poder público, não falo de gestão, mas do poder público, adaptando equipamentos estragados, as dificuldades que vocês têm no dia a dia. E a gente chega aqui, era uma vez o Reino dos Dentes, é uma peça onde as crianças têm o contato e o aprendizado, a criatividade de vocês, parabenizar e dizer que de mais iniciativas dessas que a saúde lagiana, catarinense e brasileira precisa. Parabéns pela iniciativa e sucesso nos próximos passos de vocês lá na unidade de saúde. Obrigado. Continua em discussão a moção legislativa. Não havendo discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovada a moção legislativa 107. Moção legislativa 108, a requerimento do autor, ficou por aprovação da presidência para após os requerimentos. Moção legislativa número 109/2017. Reivindica providências para que seja restabelecido o Fundo Municipal e o Conselho Municipal da Secretaria de Habitação no município de Lages, regidos pela Lei Ordinária número 1876/93. Vereador David Moro, PMDB. Em discussão, a moção legislativa 109, vereador David Moro. Senhor presidente, cumprimento mais uma vez a Vossa Excelência, cumprimento os demais vereadores, quero cumprimentar a todos os estudantes, todas as pessoas que se fazem presentes nesta noite, e a minha saudação àqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação. Senhor presidente, uma matéria de grande relevância, haja vista que com a extinção da Secretaria de Habitação, a qual foi aclopada junto com a Secretaria de Assistência Social, também se extinguiu o Fundo Municipal de Habitação e o Conselho Municipal também de Habitação. O que é este Fundo Municipal de Habitação que nós estamos pedindo para que seja reativado? O fundo, a lei ela contemplava que as pessoas que poderiam ser arrecadadas receitas do orçamento próprio, recebimento de prestações decorrente a financiamentos, programas habitacionais, aluguéis, oriundos do local social, doação, auxílio e contribuição de terceiros. Enfim, ela é uma lei que possibilita arrecadar recursos para aplicação nas questões habitacionais do nosso município, de toda e qualquer entidade. Com a extinção da secretaria, ela passou a não ter mais este fundo municipal. E nós precisamos reativar o Fundo Municipal de Habitação para que possam ser buscados recursos junto aos órgãos federais, estaduais, fundações, autarquias. Na semana passada, se não me foge da memória, foi. A semana passada eu trouxe uma matéria de grande importância, vereador Gerson, aonde se tratava que viesse a esta casa a lei para regularizar os imóveis construídos de forma ilegal com o plano diretor, construções que têm 20, 30 anos, vereador Aida, e que seja aplicada uma multa e seja possibilitado, que isso já tem a DINS, pelo TJ, que foi em outros municípios, na grande Florianópolis, entre outras, já existe isso. E que se criasse o Fundo Municipal
para o desenvolvimento habitacional. E hoje nós trazemos a matéria que vem de encontro com aquela matéria do passado. Nós aprovando, criando o Fundo Municipal de Habitação, nós aprovando a lei que dá a possibilidade das pessoas regularizarem suas casas, pagando a devida multa, esta multa já vem para esse Fundo Municipal de Habitação, que será revertido em novas moradias. Já peço o tempo da liderança do partido, se não tiver ninguém inscrito. Com isso, nós vamos dar condições. Nós vamos dar condições das pessoas que têm casa há 20, 30 anos, que foram, naquela época, construídas de forma irregular, de forma em desacordo com o plano diretor da nossa cidade. Mas que hoje as pessoas precisam fazer um inventário, precisam fazer um financiamento e não conseguem regularizar. Tem famílias que já morreu o bisavô, o avô, o pai, os filhos, e as pessoas não conseguem fazer o inventário. Porque esta casa foi construída não dentro dos padrões. E o que, que vamos fazer, vereador Gerson? Vamos mandar derrubar? Casas que pessoas moram há 30, 40 anos ou mais. Criando essa lei, aprovando essa lei, que essa lei já foi, já está para vir para esta casa, com isso vai criar a possibilidade de arrecadar recursos, senhora presidente, para ser investido neste Fundo Municipal de Habitação, vereador Jean. E com isso possibilitando de arrecadação de recursos e ser investido na moradia, que tantas pessoas hoje buscam, meus caros alunos. Muitas pessoas inscritas procurando a sua moradia, a sua casa própria. E nós precisamos criar mecanismo para buscar dinheiro. Não adianta nós achar que temos 100 mil, um exemplo, e não receber. É melhor nós termos a realidade de receber 15, 20, mas receber e ser investido. Por isso eu trago esta casa para apreciação dos nossos colegas vereadores, para aprovação, e posteriormente segue ao prefeito, o qual já tive em conversa com ele, que sinalizou esta possibilidade da retomada deste Fundo Municipal de Habitação, para que possa, em todas as entidades, em órgãos da qualquer federação, buscar recursos. Então, fica aqui a nossa matéria desta noite, de grande relevância, para que nós possamos buscar estes recursos e ser investidos, sim, em melhoria. Hoje nós temos, senhora presidente, um gasto mais ou menos com aluguel social hoje no município de Lages, que são casas que pegaram fogo, casas que as pessoas que foram relocadas devido que a Defesa Civil interditou, vereador Gerson, sem contar os da Ponte Grande, hoje nós temos aproximadamente R$1 milhão anual. Isso é muito dinheiro. E nós precisamos parar de pagar esses aluguéis. Nós precisamos relocar essas famílias. E só nós criando o Fundo Municipal de Habitação, nós aprovando o projeto de regularização dos imóveis que foram construídos no passado de forma em desacordo com o plano diretor do município. Esta é a solução. Este é o caminho para que nós possamos arrecadar dinheiro, recurso, para construir essas moradias, só para concluir, para que nós possamos acabar com o aluguel social. Porque hoje a demanda é muito alta. Nós estamos falando de R$1 milhão que nós... Quantas casas com R$1 milhão nós poderíamos construir no ano seguinte? Mas para isso nós precisamos buscar recurso. E a forma nós estamos apresentando a esta casa, que segue posteriormente para apreciação do prefeito, para que se mande uma lei, para que a gente possa estar aprovando aqui e contemplando muitas famílias, que eu tenho certeza que vai ser de bom grado e será muito bem-vindo se nós conseguirmos implantar este fundo e, posteriormente, a arrecadação das multas das construções existentes há 30, 40 anos. Muito obrigado. Continua em discussão a moção legislativa 109. Não havendo discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovada. Moção Legislativa número 108/2017. Aplauso aos para-atletas da ASDEF pelos resultados obtidos no Circuito Loterias Caixa Etapa Rio Sul. Vereador José Amarildo Farias, PT, e Maurício Batalha Machado, PPS. Em
Em discussão, a moção legislativa 108 de 2017, vereador Amarildo. Ah, ele dispensa a discussão, só coloca em votação e vai discutir no horário dos partidos. É, não havendo discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 076/2017. Vereador Lucas Neves, PP, ao excelentíssimo senhor José Afonso Marim, diretor da empresa Celesc, Centrais Elétricas de Santa Catarina, Agência Lages, Santa Catarina. Por meio deste, vem requerer a citada empresa, a qual é responsável pelo fornecimento de energia elétrica da nossa cidade, para que produza ações necessárias visando a poda de árvores na rua Cândido Ramos, em frente à residência 610, bairro Centro, que estão encostando na rede elétrica. Vereador Lucas Neves, PP. Em discussão, o requerimento 076, vereador Lucas Neves. Solicitar, presidente, que fosse lido já o próximo também, que eu já discuto os dois na sequência. Requerimento número 077/2017. Vereador Lucas Neves, PP, a mesa diretora desta Casa Legislativa, ornamentar o plenário da Câmara de Vereadores do município de Lages com motivos decorativos vermelhos a critério da Casa, em alusão ao Junho Vermelho, mês dedicado ao doador de sangue, sendo que dia 14 de junho, o Dia Mundial do Doador de Sangue. Vereador Lucas Neves, PP. Em discussão, os requerimentos 076 e 077, vereador Lucas Neves. Senhora Presidente, cumprimento mais uma vez Vossa Excelência, em seu nome os colegas vereadores e a comunidade que nos acompanha através das redes sociais, através dos veículos de comunicação e os alunos do CAV, que hoje estão aqui movidos de uma solicitação, de uma luta que nós conhecemos já há bastante tempo. Inclusive recebi mensagens hoje à tarde de que estariam aqui de alguns alunos e é legítima essa reivindicação que eles fazem. Daqui a pouco, inclusive o vereador Bruno vai estar aqui explanando sobre o assunto. Trago aqui dois requerimentos, o primeiro à Celesc para que faça a poda das árvores ali da rua Cândido Ramos, no bairro Centro, que estão prejudicando ou causando algum risco à rede elétrica, então a gente está fazendo essa solicitação. E o outro requerimento é que nós estamos no Maio Amarelo, né? Vocês estão vendo aí a questão, tudo com faixas amarelas, e a gente tem o próximo mês, que é o mês do doador de sangue, que é o Junho Vermelho. Inclusive, hoje, autorizado pela presidente da casa, nós teremos no próximo mês a entrega aqui dos certificados aos doadores de sangue, aqueles que efetuaram mais doações, e o EMOSC vai fazer a entrega dos certificados aqui no plenário. Autorizado pela presidente, inclusive quero agradecer por atender a solicitação do EMOSC. Então, sabendo da nossa responsabilidade de conscientizar a população, passando o Maio Amarelo, a gente está fazendo um requerimento para que a gente possa conscientizar a todos da importância também de sermos doadores de sangue, garantindo o bom estoque do EMOSC. Muito obrigado, presidente. Continua em discussão os requerimentos 076 e 077. Não havendo discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovados. Passamos ao horário dos partidos. Por um acordo, vamos passar o vereador Bruno por primeiro numa troca de horário para poder atender os acadêmicos que se encontram aqui na noite de hoje. Então, boa noite novamente a nossa presidente, os demais vereadores, toda a plateia que nos acompanha, nas redes sociais, ao Lourenço e a Luísa, tesoureira e a presidente do Centro Estudantil do Curso de Veterinária, e a todos os estudantes. Vocês não sabem a força e a união que vocês mostram estando aqui nesta casa e acompanhando nós ao vivo e a cores. Isso mostra só a união e a força que vocês têm na medicina veterinária. E por isso que na noite de hoje eu venho aqui em apoio ao curso de medicina veterinária do CAV, apresentar aos demais vereadores desta casa uma carta aberta à população catarinense, população lagiana, feita pelo Centro Estudantil,
será entregue à reitoria da universidade, onde é requerida melhorias na ordem estrutural, entre outras, sobretudo junto ao Hospital de Clínica Veterinária, e entre outras. E aí pedir apoio de todos os senhores através de suas assinaturas no respectivo documento. Sabemos da importância do curso de Medicina Veterinária, ofertada pelo CAV para o nosso município, sobretudo pelo trabalho prestado à nossa comunidade pelos acadêmicos do curso. Contudo, este curso, apontado como sendo o melhor de Santa Catarina e 14º no Brasil, cabe lembrar que ele já foi o 4º melhor curso do Brasil, sendo referência. Hoje ainda é referência, mas já foi mais. Embora receba recursos do governo do Estado, tem sido preterido na aplicação dos mesmos por parte da reitoria da instituição. Então, viemos aqui apontar os problemas vivenciados pelos acadêmicos de medicina, que vão desde o espaço físico inadequado para os equipamentos do hospital, como, por exemplo, a mesa cirúrgica para grandes animais, que nunca foi instalada por falta de estrutura. Ressalto que essa mesa foi comprada com verba de pesquisa. O aparelho de ultrassom, que funciona numa sala debaixo da escada, sendo que essa sala, no princípio, foi feita para servir como um depósito. A caldeira para cremação dos animais quebrou, não tem previsão, estragou, não tem previsão de conserto ou de substituição. Sem a caldeira, vários alunos não podem realizar a necrópsia, comprometendo tanto os alunos, os pós-graduados da patologia, os residentes do hospital que não podem realizar o diagnóstico, não podem fazer a necrópsia. Esses problemas vão até a precária estrutura do prédio do curso de medicina, com instalação elétrica comprometida, telhados quebrados, laboratórios defasados, banheiros em péssimo estado, entre outros, sendo que todos esses problemas são constantemente levados à reitoria e até agora nenhuma solução. Então fica aqui, pessoal, o nosso apelo aos demais vereadores e à comunidade em geral para que apoiem os acadêmicos do curso e nas suas reivindicações, que com certeza terão um benefício não só a eles, mas muito importante à nossa comunidade e à nossa causa animal. Então fica aqui o nosso apelo, estaremos entregando a carta para que todos leiam e esperamos 16 assinaturas nas 16 cartas. Quero agradecer mais uma vez a presença do pessoal, isso mostra o interesse e a vontade de vencer. Muito obrigado, pessoal, mais uma vez. Sempre que quiserem, estarei à disposição. Obrigado. A assessora poderia me fornecer uma cópia, atendendo o pedido da presidência? Não quis me fornecer, eu não posso falar sobre. Não importa. Queremos até parabenizar aqui os acadêmicos, dizer que é justa a reivindicação de vocês. Nós sabemos que é através da educação que nós conseguimos mudar as pessoas, mudar a situação, né, que se encontra esse país, e colocar esta casa mais uma vez à disposição de vocês. Dizer que a gente sabe que a UDESC tem um orçamento próprio, e que não, eu não sei se é 500, 600 mil ano, mês, não sei, mas que pode ser revertido para atender as causas de vocês, né? Acho justa a reivindicação. Contem com essa casa, parabéns a vocês que vieram aqui lutar por o que vocês acreditam. Próximo partido inscrito, vereador Amarildo Farias. Boa noite, presidente. Boa noite, colegas vereadores, público presente, principalmente acadêmicos, né, do Centro Água Veterinária. Uma honra ter vocês aqui e dizer que nós estamos juntos. O vereador Bruno já me passou semana passada, também tivemos contato aí com o nosso companheiro e diretor João Ferti. Vamos ter, sim, acredito que unanimidade nessa luta de vocês. Nós já tivemos também, acho que muitos já têm esse conhecimento, a gente faz parte, eu sou secretário da Comissão de Educação, e nós estivemos lá filmando, passamos aqui um vídeo, né, com a ajuda ali da TV Câmara, passamos um vídeo aí, 5 minutos, e já verificamos algumas situações, sim. Por exemplo, cirurgia de grandes animais, que vocês têm uma dificuldade enorme. Enfim, o governo do Estado também tem que cumprir o seu papel de dar apoio
E vocês merecem, sim, um hospital de clínica veterinária com uma capacidade para vocês trabalhar o melhor para o desempenho da educação e também da saúde dos animais. Pode contar conosco e pode ter certeza que vocês vão conseguir, porque nós vamos estar juntos nessa luta. Obrigado e boa noite. Próximo escrito, PR. Vereador Ivanildo, dispensa. Próximo escrito é vereador PSD. Vereador, quem que se inscreve? Vereador Jair. Boa noite, novamente, todos os presentes, estudantes, Pelé, da Getal. Cumprimentar em especial o Roberto Mendes, Robertinho, foi presidente lá do DCE da Uniplac. Parabéns, obrigado por estar visitando a nossa Casa Legislativa, vereador lá em Vargem. Cumprimentar também o Robert, meu assessor, Kiko Ranzolin, todos os presentes, Thaís, Andressa e a Cris aqui também, hoje. Em especial os estudantes aí, Centro Estudantil 9 de Setembro, parabéns pela reivindicações de vocês. Essa Casa Legislativa será sempre muito receptiva. E voltem sempre, não só para reivindicar, mas para também cobrar aqui dos vereadores. Hoje, na noite de hoje, para todas as pessoas que estão ouvindo, vou fazer uma retrospectiva do que aconteceu. No dia 1º de fevereiro, eu, juntamente com outros 6 vereadores, entramos com uma emenda à lei orgânica para diminuir o recesso parlamentar, que hoje é de 15 dias no mês de julho e 45 dias no final do ano, somando 60 dias, para diminuir para 30 dias. Todo trabalhador tem 30 dias de férias no ano. E nós, vereadores, temos 60 dias de férias no ano. Essa emenda lei orgânica, ela passa pelas comissões dessa casa, passa por um parecer jurídico, foi favorável ao parecer jurídico, ela passou pela Comissão de Constituição e Justiça na casa, foi aprovada na Comissão de Constituição e Justiça, está aí há mais de quase 2 meses, pronta para votação e ainda não foi incluída na ordem do dia. Hoje o meu requerimento é para que ela fosse incluída na ordem do dia, para que fosse votada. O que foi colocado pelo presidente da comissão, que foi tão citada aqui, a comissão de reforma, a lei orgânica, comissão de reforma ao regimento interno, é que já foi entrado num acordo que seriam o recesso 45 dias. Seria retirado o recesso do meio do ano e seria dado o recesso parlamentar de 45 dias no final do ano. Eu ainda não acho justo. Não acho justo com a população que trabalha o ano inteiro e tem 30 dias de férias. E nós, vereadores, continuamos a ter 45. Por conta disso é que eu pedi para que fosse votado hoje. E os vereadores vieram aqui e falaram que não era medo. Me parece medo. Realmente me parece medo de incluir na ordem do dia, de incluir votação e de votar se querem ou não diminuir o recesso para 30 dias ou não. Por isso eu pedi para colocar na ordem do dia e vou pedir em várias nas outras sessões para a gente colocar na ordem do dia para que seja votado. Se for rejeitado, mas vai ser a vontade do parlamento. Mas o meu papel aqui dentro não é lutar só as batalhas que for possível vencer, porque é difícil. Às vezes é muito difícil trabalhar aqui dentro e talvez vocês percebam um pouco do que a gente está lidando. Entretanto, vamos lutar até o fim para que a gente consiga produzir uma casa legislativa cada vez mais séria e que a gente consiga diminuir esse recesso parlamentar para 30 dias. Obrigado. Continuando no horário do partido, vereador Gerson. Senhor presidente, comentando Vossa Excelência, mesa diretora, os vereadores, os alunos do CAVE, as pessoas que estão no plenário, os atletas das DEF, que nos assistem e nos veem pela internet.
Essa casa, às vezes, ela é um pouco ruim, né, Bruno? Pelo que a gente percebe. Aqui somos todos maus. Somos... alguns aqui não... Pelas leituras que a gente observa, pelas leituras que a gente escuta, alguns aqui realmente são dragões. Nós não prestamos. Mas não é bem essa a realidade. Precisa realmente acompanhar. Precisa realmente participar. Precisa realmente escutar e ver o que cada vereador tem feito ou fez de projeto. Isso sim é importante. Às vezes, nós, brasileiros, estamos realmente acostumados com um discurso fácil, que é aquele discurso que para tudo está errado. Para tudo, senhora presidente, ninguém presta. Nós precisamos realmente repensar algumas coisas. E o que essa casa tem feito, e me orgulho de estar nela na legislatura passada e ser aprovado novamente para estar agora nessa legislatura, então talvez a gente não seja tão mal assim. O que nós precisamos realmente é pensar e acompanhar cada vereador, mas com o coração aberto, realmente com o coração aberto, porque aqui dentro se decide muitas coisas importantes. Aqui dentro, sim, é política, e nós precisamos decidir muitas coisas importantes. Nós não podemos simplesmente jogar para o povo. Jogar para o povo é fácil, é fácil. Você não toma decisão nenhuma e tudo que você encontra está errado. Essa política, ela também é muito perigosa. Porque, na verdade, você não apresenta absolutamente nada. Você não apresenta nenhum projeto. Você não toma o tempo deste microfone para dizer um projeto que seja ou qualquer requerimento importante que você vá defender que aquilo obteve algum resultado positivo para todas as pessoas do município. E isso nós precisamos ter consciência, vereador Aida, vereador Marinho. E quando eu escuto o senhor, como sempre o respeitei nessa casa, desabafar da forma como o senhor desabafou em relação a algumas atitudes, aí sim eu me sinto envergonhado. Porque da onde eu vim, eu sempre respeitei as pessoas mais velhas. Sempre, sempre. Fui criado dessa forma, vereador Ivanildo. Sempre respeitei. E por isso, a gente precisa respeitar sim. Porque às vezes tem decisões que nós precisamos tomar que elas precisam ser, sim, objetivas e às vezes, vereador Marinho, vereador Thiago, elas não são populares. Não são. Mas precisam ser tomadas. Tem que ter pulso para ser tomado, tem que ter vontade para ser tomado, tem que ter apoio político, sim, para ser tomada algumas decisões. Vamos decidir nessa casa, vereador Bruno? Decidimos já sobre os táxis, decidimos já sobre... Vamos decidir ainda sobre as funerárias? Temos caminhos árduos para defender. Os camelôs, vereador Chagas, que fez grandes defesas nessa casa, isso sim nós precisamos acompanhar e ter a maturidade do entendimento. E simplesmente o discurso de que tudo está ruim, joinha, tudo não presta, tudo é... Não é assim. A gente precisa realmente ter a responsabilidade de entender as coisas. Claro, temos problema no hospital infantil? Temos, vereador Lucas. Temos problema na educação? Temos. Temos na saúde? Temos. Temos no transporte? Temos. Temos em todos os setores públicos nós temos problemas. É por isso que nós estamos debatendo tudo isso. Mas a partir do momento que você levanta o problema, naturalmente, o que se espera de um político, Miltinho? Se espera que ele dê a solução. Se espera que ele ajude, contribua para que aquilo seja resolvido. É isso que nós esperamos. É isso eu, como eleitor, é o que eu espero das pessoas que eu votei. Então, o que eu quero dizer, considerando todas as palavras que a gente escuta e considerando a maioria das pessoas que vieram hoje aqui pela primeira vez, observem os seus políticos, observem os discursos, observem principalmente as atitudes e principalmente observe o trabalho. Aí sim
a gente vai conseguir definir e ter um conceito melhor sobre cada um. E aí faça-se sempre a pergunta: é mais fácil o discurso fácil, vereador David? Aquele com tudo está errado, a cor desse amarelo que está aqui não precisa ser amarelo, pode ser vermelho. A cor dessa lâmpada, tem 10 lâmpadas queimadas aqui dentro. Eu não quero saber se a presidente tem recurso em caixa ou se o prefeito está administrando uma dívida de 117 milhões de reais. Não, tem que consertar a estrada, tem que fazer o que tem que fazer, não interessa. Mas, ao mesmo tempo, eu não vou lá na frente da minha casa simplesmente cortar a grama. Eu ligo para a prefeitura, para o meio ambiente, ir na frente da minha casa cortar a grama. Às vezes, nós enxergamos um vândalo lá, estragando uma lâmpada, estragando um bem público, um patrimônio, e a gente até bate palma, muitos passam, até ajudam a estragar. Não cuidamos. E aí, nós precisamos sim ter o nosso direito de cidadania e participar de todo esse processo para realmente mudar, vereador Bruno. É nisso que eu acredito, é nisso que eu defendo, é nisso que eu acredito que realmente nós vamos conseguir fazer e evoluindo, cada vez mais evoluindo nesse processo. Então, o que eu deixo aqui o recado a vocês é que realmente, algumas palavras jogadas ao vento, elas não voltam mais. Quando se diz que isso aqui é mal, aí foi, vocês vão sair daqui com uma imagem que essa Câmara realmente somos monstros. Mas não somos, não. Temos aqui o vereador Lucas, que por 10 anos trabalhou na RBS TV, faz um belo trabalho. Temos aqui o vereador Jean, o vereador Thiago, são jovens, vereador Bruno, são jovens, com força, com vontade, né? Temos os mais experientes, vereador Ivanildo, vereador Chagas e o vereador Luiz Marim, que já contribuíram e contribuem muito, mas muito pela nossa cidade. Fizeram, sim, muitas coisas pela nossa cidade. Tomara, vereador Marim, vereador Chagas, vereador Ivanildo e Bug, que são os mais, né? Os Pedro é um vereador ainda novo, né, Pedro? Nós estamos nos 46 anos, ainda somos novos, né? Mas, enfim. Esses vereadores que têm e fizeram já pela nossa cidade, se buscarmos a história da nossa cidade, quem estiver aqui daqui 10 anos, 20 anos ou 30, talvez lembre de algumas leis que foram aprovadas aqui dentro e que algum trabalho, vereador Thiago, também vereador novo e atuante, algumas leis feitas aqui dentro que ainda beneficiam as pessoas. Vereador Lucas Neves entrou com um projeto sobre o Junho Vermelho. Nós fizemos leis importantes. Todo servidor público municipal aprovado por essa casa, vereador vereador Maurício Batalha, que acho que o senhor era o procurador e deve ter passado pelo senhor na época, que todo servidor público, vereador Lucas, hoje no município, que são 3.500, 4.000, 6.000, não sei exatamente, podem doar sangue. Não uma só vez e terão o dia livre. Podem doar até 5 vezes, se não me engano, que é o que pode. São leis importantes que fizemos nessa casa e aprovado para beneficiar as pessoas. Isso sim, eu espero que todas as pessoas que estão aqui, reflitam. O discurso fácil é muito fácil, mas ele é óbvio, ele é previsível. É um discurso que está tudo errado, ninguém presta, temos que mudar o mundo, certo? Precisamos sim, mas precisamos saber que isso tem consequências, precisa ter responsabilidade, vereador David, maturidade, e sim, tem que ter sim. Vereador Luiz Marinho, tem que ter um pouco de experiência também, porque a gente adquire a experiência, ninguém nasce sabendo nada, a gente adquire com o tempo. E isso, naturalmente, a maturidade vai ajudar. Então, deixo esse recado a todos, e meu muito obrigado e boa noite a todos. Passo o tempo ao vereador Jean, me perdoe, vereador Jean, eu me alonguei demais, sobrou 2 minutos. Boa noite a todos. Isso. Boa noite, senhora presidente, boa noite, nobres vereadores, acadêmicos, estudantes, casa cheia, pessoal das DEF, muito obrigado por estarem prestigiando a nossa sessão, os nossos colaboradores aqui da Câmara, que eu vejo daqui também hoje, nossas pessoas que vão do café, administração, e sim, parabéns, vocês que fazem com que esta casa funcione
da forma correta. Eu gostaria de dizer aqui, senhora presidente, de forma bem rápida e objetiva, que não... senhora presidente, que não passei procuração nenhuma para vereador nenhum falar no meu nome. Algo que eu tenho questionado esta casa já pela terceira vez agora, vereador Lucas, que simplesmente vem aqui, falam, dizem o que querem e a gente acata e leva esta imagem para a população de forma geral. Temos que ter o cuidado quando se vem até esse microfone. Não podemos mais passar esta imagem, vereador Maurício, de tudo ruim como o vereador colocou aqui. Ninguém é contra a redução de férias. E como a presidente já colocou, ela é a favor. Eu também sou a favor da redução das férias. Mas não era isso que estava sendo votado aqui. Só que as pessoas se dirigem ao microfone... Vereador Chagas, passa o horário. Licença, obrigado. Sobrar um pouquinho, depois me dá para mim. Obrigado, vereador. Este vereador que vos fala hoje não é contra a redução, ele é a favor. Ele vai fazer, vai votar a favor para reduzir as férias. A questão é que não era a votação disso aqui hoje. Existe uma comissão que estuda isso aqui, repassa aos vereadores toda a situação e na data prevista será votado. Ponto. Acabou essa discussão. Como o vereador Thiago muito bem colocou, se não for para funcionar dessa forma, não há necessidade de existir as comissões. As comissões dedicam um tempo, ficam ali atrás, vereador, estudando todas as possibilidades, se existe algum erro ou não, repassam os vereadores e os vereadores vão votar. Hoje não é a data de votação. Agora a imagem que se passa é que nós somos contra e que não queremos continuar com 45, 60, 90 dias de férias. Não é isso. Temos que cuidar população lagiana, lagianos e lagianas, que são os verdadeiros responsáveis por a gente estar aqui hoje, sobre os discursos que estão sendo colocados aqui. Vereador Chagas, os discursos que nós deveríamos estar falando aqui hoje, e parabenizo a Vossa Excelência, são dos projetos das moções, por exemplo, que apresentei nesta casa, vereador Lucas, que é da saúde bucal. Hoje, 36% das escolas, somente 36% são atendidos. Nós apresentamos um projeto aqui para atender 100%. Esses são os discursos que nós temos que trazer para cá. As coisas boas também. Do consultório de rua, que há 7 anos nós vamos, as pessoas estão tentando trazer para lá, e agora, vereador Lucas, nós vamos conseguir trazer. O consultório de rua que vai atender, vereador Vone, o consultório de rua que vai atender 70 moradores de rua que nós apresentamos nessa casa e nós vamos conseguir trazer. O aproveitamento da sobra de materiais que nós sugerimos aqui nessa casa e nós vamos conseguir fazer. Esses discursos que nós temos que trazer para cá, essa informação, a informação verdadeira, as nossas discussões, e não estamos aqui para defender a nossa bandeira Lages, como disse no meu primeiro dia de discurso. Outro dia trouxe questionamentos sobre o atendimento do hospital infantil. Eu não me encolhi nesta casa, falei sobre os problemas que o hospital infantil enfrentava, sobre as reclamações da população. Esse é o discurso verdadeiro. Quando tem problema, nós vamos trazer para cá, sim. E não vamos ter medo, de falar como é colocado. Digo aqui para todos os nobres vereadores hoje, não passei procuração nenhuma para vereador nenhum falar em meu nome. Nós não temos medo, nós vamos votar sim, este vereador vai votar sim a favor da redução, agora na data certa, no prazo certo. E quando for preciso falar a verdade, nós vamos falar a verdade, seja ela uma crítica ou não. Obrigada. Gostaria aqui de destacar e cumprimentar a presença do professor Clóvis Geyer, diretor da extensão do CAVE. Cumprimentar também e agradecer a presença do reitor do CAVE, João Ferti. Cumprimentar e agradecer a presença do Thiago Sartor, diretor de esporte da ASDEF, e aos voluntários Léo da Luz Moreira e Rodrigo Varela.
cumprimentar também e agradecer a presença do senhor Luciano Miller, presidente da Sindi Têxtil. Obrigada pela presença. Próximo partido é PP. Ah, sim. Presidente, mais uma vez eu quero cumprimentar a Vossa Excelência e os alunos do CAV, dizer para vocês, assim, o pessoal está meio nervoso, mas não é todo dia assim, podem ficar tranquilos, se quiserem voltar a visitar o parlamento, serão sempre bem-vindos. Dizer primeiro aos alunos do CAV que as reivindicações de vocês são legítimas, e o vereador Bruno não está aqui agora, mas eu gostaria de dizer que estou à disposição, inclusive assinei ali a carta, e conclamo, de repente, a gente montar uma comissão aqui, uma comitiva de vereadores, para a gente ir levar essa carta pessoalmente ao reitor da UDESC, em Florianópolis, para mostrar que o parlamento, como mostrou já no início do ano, a preocupação com a questão do fechamento do polo de educação à distância, que tem cursos à distância da UDESC, conseguimos nos movimentar e conseguimos reverter a situação. Hoje está lá o polo oferecendo, inclusive, cursos novos. Então, nos colocamos à disposição para fazermos uma comitiva com representantes dos alunos para irmos até a reitoria da UDESC e mostrar que Lages está, sim, preocupada com as condições do Hospital de Clínica Veterinária. Conheço a fundo a situação há muito tempo, já cobri várias vezes manifestações por falta de insumos para a realização dos procedimentos no Hospital de Clínica Veterinária. Então, recebam o nosso apoio. Vamos conversar com o vereador Bruno, que foi quem trouxe o assunto hoje aqui, para fazermos esse documento e levarmos até a reitoria da UDESC em nome desta casa, se assim os nossos colegas, e eu tenho certeza que apoiarão. Também, reforçar aqui que hoje eu estive lá com o prefeito Antônio Seron pela manhã, e uma moção legislativa feita e aprovada nesta casa em relação ao convênio do Poder Executivo com a Polícia Militar para fiscalização da lei que foi aprovada aqui em 2015, sobre o consumo de bebida alcoólica em vias públicas. Este convênio já está sendo elaborado, o prefeito me deu a notícia hoje, preocupação do Poder Executivo em não só atender uma reivindicação feita aqui pelos vereadores, mas a uma reivindicação feita pela comunidade, especialmente nas avenidas, como nós fizemos a reunião aqui com moradores e com comerciantes que não aguentam mais a baderna e o consumo deliberado de bebida alcoólica em algumas avenidas do nosso município. Por isso a gente tem certeza que este convênio sendo firmado, que já está sendo elaborado depois, firmado com a Polícia Militar, vai garantir sim um pouco mais de segurança pública, um pouco mais de ordem na nossa cidade. Também fazer um convite aos colegas, vereadores e toda a comunidade, deixamos aí os convites para a posse da nossa Escola do Legislativo da Serra, da qual sou presidente, e também da UVERES, da qual o senhor Luiz Marinho, nosso colega vereador, é presidente eleito, sendo empossado no dia 26 de maio, sexta-feira, e já com a primeira palestra da Escola do Legislativo, que será ministrada pelo colega vereador, vereador Pedrão de Florianópolis, que foi o vereador mais votado do estado de Santa Catarina no ano passado, com mais de 11 mil votos. E ele vai estar falando sobre a harmonia entre os poderes legislativo e executivo. Todos os vereadores da UVERES estão convidados, colegas vereadores, comunidade em geral, lá na sede do Pinheirinho, dia 26, a partir das 7 horas da noite. Sobre a questão do que foi votado aqui, do requerimento, eu quero deixar bem claro que nós não votamos sermos contra ou a favor da redução do recesso, e não é férias, é recesso. Nós votamos uma solicitação para colocar em pauta ou não o projeto que altera a lei orgânica do município. E desde o início apoio a proposta de reduzir, sim, acho que tem que reduzir o período de recesso, e seja 40, seja 30, seja 15, sejam 15 dias de recesso, vou trabalhar da mesma forma, porque a comunidade nos cobra e a gente tem que estar trabalhando. A gente assumiu no dia 1º de janeiro, dia 2 de janeiro, estávamos aqui, embora a Câmara estivesse em recesso, estávamos aqui, muitos vereadores trabalhando, atendendo as suas comunidades. E é isso que nós vamos fazer, seja com 45, seja com 60 dias, seja com 30 de recesso. O que eu optei hoje foi por respeitar esta casa,
respeitar a comissão que está trabalhando e não colocar a carreta na frente dos bois. Nós temos que ter discernimento, nós temos que garantir também que haja harmonia aqui, respeitar uns aos outros. Se nós queremos respeito, nós temos que respeitar. Então eu respeitei aqui a comissão que está montada e que está trabalhando. Deixando bem claro que sou totalmente a favor, a exemplo de outros colegas que também são a favor da redução do período de recesso, porque, igual o senhor vereador Jair, também acho que 60 dias é muito tempo de recesso e temos que reduzir. Entretanto, respeito à comissão que está trabalhando para que daqui a pouco a gente não fique votando coisinha pequena aqui, vira uma coxa de retalhos e a gente não vai conseguir chegar em lugar algum. Você dê um minutinho para o vereador Luiz Marinho, que vai ter mais 3 minutos do PMDB também. Agradecer o vereador David, que vai ceder um tempo para a gente. Muito obrigado. Pelo espaço, ainda continua o espaço do PP e vamos continuar com o espaço do PMDB cedido ao vereador Luiz Marinho. Cumprimento a presidente Aida, cumprimento os nobres colegas, aos alunos do CAVE, aos atletas das DEF, nosso boa noite, apareçam sempre aí, Pelé, em seu nome, os demais que aí estão, e os que nos assistem em suas residências. Eu gostaria de relembrar, há um tempo, e não faz muito tempo, ali nos anos 80, vereador Ivanildo, quando nós tivemos o prazer e a honra de trabalharmos juntos, quando eu era diretor administrativo de uma empresa com mais de 600 funcionários, e que este vereador e Vossa Excelência faziam parte lá. Vereador Bugre, comerciante que comprei alguns sacos de carvão. Vereador David, que estive lá na sua terra hoje, até visitei seus parentes lá, assim, de relance. E muitos outros colegas que aqui estão. Este moço aqui, Maurício Amarante Batalha Machado, que muito trabalhou na Copar, e eu lhe conheci desde os 12, 13 anos, lá com seu pai. Então isso é uma honra, e os demais também, que eu não conheci, mas vejo hoje, como exemplo, Pedro Figueiredo, vereador Tiaguinho, vereador Aida, que eu conheci nessas andanças por aí. E às vezes a gente se surpreende e nos causa estranheza, porque eu tenho orgulho do meu passado, do trabalho que eu fiz, do carinho que o povo lajano tem comigo. Carinho mesmo, não é brincadeira, e que tem com os senhores vereadores, porque os vereadores são importantíssimos, desde que não façam lambança, né? Tem isso, tem que ser correto, tem que cumprir com o seu papel, e não querendo jogar um contra o outro, e muitas vezes fazendo até se intrigarem. E eu lembro muito aqui a nossa prosa desde o início, que eu falava com o vereador Osni Freitas, o nosso amigo Bugre, que nós temos que seguir a nossa cabeça, vereador Ivanildo. Nós não somos joguetes e nem moleques para ir na cabeça dos outros. Nós temos que seguir a nossa consciência e respeitar aqueles que nos votaram em nossa pessoa. Porque se eu seguir a cabeça de outra pessoa, eu não estou respeitando os votos de quem confiou no Luiz Marinho, confiou na vereadora Aida, no Lucas, o vereador mais votado aqui da cidade, no Gerson, no Pedro, no Ivanildo, no Bruno, no Chagas, no Osni, no David, no Batalha. Então nós temos que seguir a nossa consciência, e não é ir no pio, na pilha, que às vezes eles não botam no mato, nos jogam no rio, e depois não colocam uma canoa para tirar. E vocês vão ver, vão conferir, que eu tenho já, nossa, eu nem vou falar a minha idade, vocês sabem, né? Então eu já vi muita coisa, de fazer o fogo, assar o churrasco e depois pegar o espeto e ir embora e dizer, você se lasque. Já embarcou na minha pilha, já acendeu o meu fogo, já fez o que eu queria, já alcancei o meu objetivo. E eu estou tomando quase todo o seu tempo, mas é que a gente vai se empolgando e eu já vou encerrar. Outro dia eu vou retribuir. Então eu queria só agora, para
finalizar e dizer mais, que aqueles que nos ajudam criticando e chega e fala para a gente é uma coisa. Aqueles que falam mal aí por fora é porque queriam estar aqui no lugar dos senhores. Esses são os maldosos. E tem muita gente falando mal. Então, eu vou encerrar aqui e na próxima, vereador David, eu vou contar, vereador Ivanildo, da nossa caminhada dos pés de alface, da cenoura, do leite que a gente tirava a muque e tal, porque vale a pena e eu me orgulho disso. Meu orgulho, como Vossa Excelência, e orgulho os demais que trabalharam e suaram a camisa, como a vereadora Aida, por mais de 30 anos professora, vereador Tiaguinho suando a camiseta. Muito obrigado, vereador David. Obrigado, vereador Luiz Marim. Boa noite, vereador Aida, novamente. Bom, vereador Gerson, infelizmente, o discurso que destrói é muito mais fácil que aquele que constrói. Infelizmente também ele às vezes encontra mais eco do que os bons discursos. Mas não vamos aqui enaltecer as coisas ruins, porque isso satisfaz o ego dos maquiavélicos. Mas enfim, eu vim aqui só para mandar um abraço especial para o amigo Robertinho, que me fez uma visita especial hoje no gabinete, uma grande pessoa, que faz também um grande trabalho no legislativo do município de Vargem. E também agradecer a todas as pessoas que fazem presente. Também falar um pouquinho de coisa boa, dizer que ontem o nosso pronunciamento com referência à ecoterapia, que a gente veio aqui pedir auxílio, já teve eco, algumas pessoas já nos procuraram para ajudar, então isso que é bom no legislativo, é disso que a gente tem que falar. A gente vir aqui só criticar e fazer discurso para destruir aquilo que a gente vem construindo ao longo do tempo, assim como o vereador Luiz Marinho, o vereador Chagas, que fazem já parte da história, que já deixaram um grande legado para a gente vir aqui só reclamar, e falar de coisa ruim eu acho que não é importante, a gente tem que falar de coisa boa também, né, Ivanildo? Você que não é do município, assim como eu, mas que escolheu este município para viver, que criou sua família aqui, que hoje faz parte da história do município e vem contribuir também, é muito bom que a gente venha fazer coisas boas pela nossa cidade. Então espero que a gente consiga aí, estamos começando agora, estamos aí com apenas 5 meses de mandato, mas espero que a gente consiga ao longo desses 4 anos mudar um pouco, e trazer coisas boas ao invés de só ficar criticando e falando de coisas ruins. Vereador David, lhe passo o restante tempo do nosso partido do PMDB. Obrigado e boa noite. Muito obrigado, vereador Tiago. Mais uma vez, cumprimentar nosso presidente, nossos nobres colegas vereadores, e a minha saudação a todas e a todos que se fazem presente nesta noite, e a minha saudação àqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação. Eu quero fazer um breve comentário, embora a gente falar dos outros é dar ibope para os outros. Mas se tem um vereador que na legislatura, Candinha, na legislatura passada, vereador Gerson, falar em medo, essa pessoa que vos fala nunca teve. Nesta casa já foi palco aonde no passado, na legislatura passada, no primeiro momento 15 vereadores me acompanhou, e no segundo momento, no mesmo projeto, este vereador, o Pelé está de prova, com esta casa lotada, onde as pessoas viravam as costas para o lado de lá, e este vereador não frouxou, permaneceu ali, com o seu propósito, com o seu ideal, dando muito, muito soco em cima desta mesa, e jamais eu tive medo e não tenho medo. Até porque eu trago matérias nesta casa, matérias de grande relevância, com conhecimento. Eu não trago matéria só para me aparecer, para mim sair na mídia. Eu trago matéria com fundamentação, com conhecimento. E é isso que nós precisamos. E precisamos atacar no momento certo, vereador Jair Júnior. Já votei com a Vossa Excelência, já defendi a Vossa Excelência, mas neste momento devo discordar da Vossa Excelência. Temos que medir certas palavras no momento para que a gente não ataque as pessoas indevidamente. Respeito a todos e gostaria de fazer este comentário, que é um comentário que vem a calhar para o momento da discussão do dia de hoje. Então, mais vale a gente esperar um momento para que a gente não coma cru. Meu pai sempre dizia, quem tem pressa come cru. Então vamos avaliar matéria por matéria, vamos aprofundar as discussões e numa tacada só, quem sabe, nós resolvemos uma série
de inglórios que está aí. Não tenho dúvida nenhuma, durante 4 anos, quem me conhece sabe, e eu posso citar nome de pessoas que estão aqui, que durante os 4 anos passados, o recesso para mim não fazia diferença, porque eu trabalhei direto. Eu trabalhava até dia 20 de dezembro, voltava depois do Natal, dia 26, trabalhava até dia 28, 29. E no dia 3 de janeiro lá estava trabalhando. Foram assim os 4 anos. Independente de ter recesso ou não ter, quem quer trabalhar, trabalha sempre. E eu faço isso. Sábado, domingo, feriado, estou trabalhando. Quando não estou aqui. Então, só para concluir, claro que eu sou favorável, que sou um trabalhador como qualquer outro, sou favorável que o vereador tenha 30 dias. Mas também, se permanecer da forma que está, fica a critério de cada um. E quem tem que avaliar o seu trabalho, seu desempenho, é a sociedade. Né? Porque não adianta você viver uma vida inteira aqui e não apresentar matérias com grandes possibilidades, com fundamento, e que venha de encontro com os anseios da nossa comunidade. Então fica o nosso relato aí, seria esse comentário, teria muito mais coisas a abordar, mas devido ao tempo, eu quero desejar a todos uma boa noite e uma ótima semana. Próximo inscrito, vereador Ivanildo. Senhora Presidente, senhores colegas de trabalho e o pessoal que acompanha aí no plenário e meios de comunicação. Então, eu quero deixar bem claro também a minha colocação. Eu fiquei bem triste, sabe, porque eu sou um trabalhador e vou manter sempre trabalhando. Enquanto a gente tiver aí, como dizem Lars, estou contribuindo para a Lars, para que ela tenha respaldo, porque... Sou empresário, não deixei de trabalhar, porque eu acho assim que aqui tem pessoas que vêm falando porque quer rebaixar o salário, eu pelo contrário, eu acho que eu ganho pouco. Pelo que eu faço, eu acho que é muito pouco o que eu ganho. Então eu tenho posição assim, porque quem trabalha merece ganhar bem. E eu acho que qualquer um que esteja no plenário... Vai ter a mesma postura minha, porque eu não vim aqui para me aparecer para ninguém. Eu vim aqui para defender aquele povo que estão do meu lado, e eu tenho certeza que muito mais virão ainda, porque eu sou um homem guerreiro e batalhador. Eu jamais, algum dia, eu pedi para um vereador tomar uma posição por mim. Eu tomo sozinho minhas posições. Eu fico bem sozinho, mas fico do lado do povo, porque foi eles que me colocaram aqui. Nessa altura. Eu não quero que nunca mais um vereador se toque a palavra de medir e tomar decisão por mim. Eu já estou esclarecido e já esclareci para todo mundo aí que deve do vereador quer falar o que quiser aqui no plenário, fale, mas assuma as responsabilidades. Porque quando eu colocar a minha palavra aqui que as coisas estão erradas, pode procurar, porque tem erro. Então eu quero que todos vocês que estão no plenário... Às vezes, olhem bem, vocês são trabalhadores também. Aí tem grandes autoridades. A gente sabe que tem gente que ganha muito mais de 10 mil reais. E eu quero que eles ganhem 50 mil reais. Porque eles merecem. Essas pessoas merecem ganhar. Eles estudam. Enquanto eles estavam estudando, eu estava trabalhando. Agora eu vou estudar e eles vão ganhar e eu vou contribuir para eles ganharem. Para eles chegarem... Quem é aposentado vai retirar o seu salário lá, porque eu estou contribuindo para isso. E contribuo muito bem. Eu sei quanto eu contribuo por mês, e a gente só quer deixar essa mensagem para vocês. Ninguém tome decisão por mim, porque sempre eu criei minha família e eduquei com méritos meus, do jeito meu. Então, era só isso que eu queria esclarecer. Muito obrigado a todos vocês. Gostaria de cumprimentar a diretora da EMEB, Coronel Tiago de Castro, professora Inês Justina Varela de Mello. Seja sempre bem-vinda a esta escola. Cumprimentar os pais, alunos que vieram aqui hoje receber a sua premiação por serem vencedores da categoria sub-13 do GESMEL. Então, agradecer a presença de pais, alunos, professores. Também agradecer a presença do senhor Pedro Freitas, ex-vereador desta casa.
E antes de ainda de continuar, vereador Maurício, vou pedir licença à vossa senhoria. E, não, eu, pode falar que eu vou encerrar. Senhora presidente, boa noite. Dizer que seja o eleitor com quem eu tive meus votos, 1.519 votos mais o meu, vereador Gerson. Ninguém vai me coagir nem constranger com medo. Medo eu tenho do populismo barato, da hipocrisia barata. Isso eu tenho medo. Certo? Eu fiquei chateado, presidente, com essa noite. Porque eu respeito o posicionamento de todos. E eu não votei contra a matéria. Eu sou um dos maiores defensores desde o início nessa casa pela redução. Não existe férias. O vereador que fala em férias está equivocado. Existe recesso. Quem tem mandato não tem férias. Todos nós trabalhamos em janeiro aqui. Todos. Menos dias, mais dias. Certo? Ou estou errado? Quer dizer que esses dias vieram me cobrar essa semana o posicionamento de um vereador que teve uma situação? Eu defendi o vereador e seu assessor. Todos podem ter lápis, todos podem ter erros na vida e equívocos. Eu não sou juiz e nem Deus para condenar ninguém. E são duas pessoas que podem condenar alguém nesse mundo. É o juiz e Deus. Então, dizer de medo, marque a hora e o lugar e as armas, que é a oratória, que é o braço, o que quiser, eu estou lá. Medo eu não tenho, vereador Amarildo. É, nunca tive, eu tenho 20 anos de área pública. 20 anos. E quero dizer que meu pai me ensinou isso, não tenha medo, mas respeite as pessoas. Respeito eu tenho por todos. Medo de ninguém. É, e minha mãe dizia, quando eu era criança, às vezes com ciúmes dos irmãos, dos primos, que ia aparecer, pendure uma melancia no pescoço e vá lá para o calçadão. É, meu pai e minha mãe ensinaram que medo não tenha, tenha respeito. E que se tiver, minha mãe sempre dizia, Maurício, está muito exibidinho, vai lá e pendure uma melancia no pescoço e vá para o calçadão, daí você vai aparecer, vai chamar atenção. Sempre me disse isso. Então, eu gostaria de respeito. Respeito. Esse é o tema. Né? Defendi o colega, defendi seu assessor e vou continuar defendendo. Porque todo mundo tem o direito no mundo de errar, de se equivocar, vereador Luiz. Isso, meus 45 anos de experiência dizem. Eu não posso condenar ninguém, julgar ninguém. Defendo a matéria de redução. O artigo 10º do regimento, nós não temos 15 dias de recesso em julho. Fiz a conta do dia 20 de julho ao dia 1º de agosto, dão 10 dias. E nós não temos 60 dias de recesso no ano. Nós temos 57 dias de recesso no ano. E todos, na maioria, nos seus recessos estão atuando. Recesso não diz que nós estamos em casa de braços cruzados ou viajando ou qualquer outra coisa. Recesso diz que não tem sessão naquele período. É isso que eu entendo, ao menos. Posso estar equivocado, e como falei aqui desde o primeiro dia, respeito o entendimento dos demais colegas. Respeito o entendimento. Respeito o dinheiro de se manifestar. Inclusive, eu vou pedir meus 30 segundos, senhor presidente, não só estamos tratando na comissão de recesso, de vários outros assuntos. Vários outros assuntos. Né, que todos os colegas tiveram democraticamente o seu período para apresentar. Inclusive, vereador Gerson, nosso entendimento é que a gente termine o relatório, reúna os 16 vereadores, e ainda, vereador Luiz, vereadora Aida, presidente, discuta. Né? Algumas coisas a comissão não concordou, em várias outras a comissão concordou. Temos dois pontos hoje em discussão na comissão que deixamos em suspenso, respeitando todas as indicações. Então é só isso que eu queria dizer, respeito a todos, todos mesmo. É, e gostaria que tivessem respeito com a minha pessoa. Muito obrigado. É, pelo horário ainda dos partidos, o vereador Osni Freitas. Boa noite, vereadores, mesa diretora, público presente. Bastante gente ainda, né? Está ficando bom aí. Acho que o povo tem que aparecer mais mesmo aí, né? Para ver as propostas aí do nosso vereador, né? Eu quero agradecer a todo o povo que está aí. Meus irmãos, tá? Falaram no Pedro Freitas, não enxerguei ele aí, mas está aí. Minha esposa, Rosane, minha filha, Alexandra e a Emanuele, né? Então, meus parabéns a eles que estão vendo a turma aí. E dar os meus parabéns mesmo hoje pelo dia do gari. E queria que o povo também desse, falam já em bastante dinheiro, darem uma força para os coitados dos gari, né, que sofrem tanto aí.
limpando a cidade dia e noite. Jada, gelo, já vi 4 horas da manhã eles trabalhando. Eu acho que o nosso prefeito tinha que dar uma mãozinha para ele. Meu muito obrigado a todos. Gostaria de cumprimentar... Não, não tem problema. Cede o espaço ao vereador Chagas. Obrigado, Bugre. Tá, emocionou. Hoje os parentes estão tudo na casa. Né? Mas isso é a coisa que acontece. Né? Eu quero... Essa casa fez o dia do gari também, Gerson. Aquele pessoal da sensibilidade também, essa casa também fez. Aqueles bons vereadores fazem matérias boas. Como eu fiz a matéria da maternidade. Aquele acompanhante, à noite, passando a maternidade, tem a poltrona. Lá para descansar, o parente para descansar à noite. Tem um senhor aqui que era dessa casa, ele prometeu uma poltrona. Não deu, foi operado agora de câncer. Ele disse assim, eu fiquei 15 dias lá operado do câncer, eu vi que a minha esposa ficou junto comigo e conseguiu fazer. Lá, junto comigo, me ajudando naquela poltrona, deitando naquela poltrona. Isso que é o vereador que trabalha. É isso que eu tenho que dizer. O respeito é bom. É bom o respeito e saber respeitar as pessoas. Quando um vereador fala abobrinha aqui dentro, atingir outros vereadores, eu sei que o Jair é bem estudado, tem uma categoria, já foi, acho que advogado, tudo. Acho que, como um bom advogado, ele tem que saber medir as palavras, porque se for na frente do juiz, ele tá, é cassado, ele não exerce mais a profissão. Né? E o Jair, acho que está na hora de... Dê um tesouraço nele. Obrigado. Gostaríamos de cumprimentar o senhor Maurício, representante da Associação dos Aposentados, e dizer, Maurício, que a moção contra a reforma da Previdência foi lida ontem em plenário e foi aprovada por todos. Também gostaria de encerrar o horário dos partidos, para que depois a gente possa fazer a entrega dos certificados aos homenageados. Dizer que para um bom andamento dos trabalhos, a presidência sugere ao vereador que as solicitações a serem feitas ao plenário seja feita de forma colegiada, como acordado no início da legislatura, e que até agora só trouxe benefícios à comunidade, e não será por uma atitude tomada de forma isolada que farão esta presidência, a mesa e o plenário pautarem suas ações. Muito obrigada e boa noite a todos. Convidamos então, está encerrada a sessão, né? Mas convidamos para que todos permaneçam para acompanhar a entrega dos certificados aos homenageados da noite de hoje. Muito obrigada.